é o quê? O quinto domingo assim era? O quinto, okay. Não é tradição. Ah, a gente croa aqui. Não é? Não, é só no sexto e no sétimo, que é o primeiro e segundo bolto. Ah, não sabia. Não, a gente vamos croar porque a minha mãe tinha vontade de a gente croar e sim, temos sim. Os nossos filhos ainda novos e vamos croar. Foi, vão croar por croar ou fizeram alguma promessa? Não, não, por croar. Ter a família toda de saúde e gostar muito do Espírito Santo e com alegria vamos croar. O que tivemos a ver aqui há pouco foi tudo restaurado pelo seu marido. Sim, tem alguma peça ou outra do meu sogro, os castiçais são do meu sogro e o crucifixo. E o que já é tudo mais novo, as arcas, foi tudo obras do meu marido. Isto é para quem, pronto, para nós identificarmos melhor, vem da família Levin, não é? É, dos mestres Levin da Ribeirinha. Vem do avô do meu marido, do seu pai. E o meu marido agora, e o meu filho também foi tirado oramentos ao Porto e vai seguir. E se calhar os gêmeos também vão seguir, que tem dois gêmeos. Ah, que engraçado. Nunca se sabe se. Então se tem três rapazes e uma rapariga. Três rapazes e uma rapariga. Uma família grande. Grande. Há quanto tempo já rezam o texto aqui? Desde? Desde o dia 19, que o Espírito Santo veio para aqui. 19 dá desde o domingo. Exatamente. Aqui também há mudança de coroa. Sim. Mudaram a coroa aqui para a sua casa? Eu fui buscar a coroa à casa de um colega do meu marido, Paulo Felícia, que foi o quinto domingo. E agora ele vem buscar aqui domingo que vai coroar e depois, quando ele acabar de coroar, vou buscar as coroas todas e as bandeiras para aqui. É um prazer sempre ter o Espírito Santo em casa. Ah, é uma alegria. Eu recebo a coroa anualmente que vem dos bolos, que eles vêm pôr aos irmãos, mas não é a mesma coisa. Uma coisa é sair o Espírito Santo por sair e querer vir, outra coisa é vir pôr a coroa só por ter. Aquele altar do Espírito Santo que ali está foi todo feito pelo seu marido também. Meu marido e o meu filho. E o seu filho também. E pintado e dourado para a minha filha e para a minha nora, que tem as mãos todos ali. Todos ali, que engraçado. E decorado pelo Miguel Santos, que é aqui da nossa freguesia. Ainda vai falar com ele. É. Que está aqui ao lado. Há pouco estávamos ali a comentar, isto não é em tom de crítica, é uma crítica construtiva. Há anos esta parte começou-se a dar uma certa luxúria aos altares do Espírito Santo. Aliás, o padre Adolfo Fonseca já falou nesse aspecto. Sim, ele fez uma crítica no jornal. Nós, independentemente deste artigo, já tínhamos falado nesse aspecto. Acha que este ano, eu pelo menos tenho notado isso, as pessoas já começaram a tomar um pouco mais de consciência que a devoção é uma coisa e a luxúria é outra? Acho que as pessoas já estão a fazer mais à moda antiga, com as coisas que têm. Eu penso que, sempre aparece um altar ou outro mais elaborado, não é? E cada um é livre de o fazer. Exatamente, não é? Cada um faz o que é o nosso. Pode parecer que está muito luxuoso e está bonito para nós, está muito bonito, está muito bonito. É tudo trabalho de casa, tens de mãos e a obra que está ali, é tudo meu filho e meu marido. Quem é que se junta aqui à noite para rezar o texto? Ah, a família toda, é muito linda. A minha filha toca música, cantamos, o balancé, é bonito, é muito lindo. E qual é o nome da sua filha? A Luísa Cordeniz. Sei que estás nos, vamos lá ver se não me engano, Artefato. Exato. Já há quanto tempo, Luísa? Bem, temos cerca de 2 anos, mas tem sido um projeto a evoluir e que tem dado boas experiências e tem sido uma evolução bonita de ver. Sabes quem é que nasce a ideia daquele grupo? Aquele grupo nasceu através da senhora Lígia. Ela convidou vários elementos da freguesia, mais jovens, para fazermos um evento para a freguesia. Calhar, não foi? Exatamente. E depois dali surgiu a ideia, tivemos mais um convite e depois, através desse convite, decidimos então criar mesmo o grupo. É o fado, aquele fado tradicional ou mais o fado cantado? Mais o fado cantado. E depois tem fados mais tradicionais, só que de uma forma mais moderna. É Artefato. Pronto. Não mais que disto. O onde diz tudo. Vocês vão buscar temas onde e de quem? Mais ou menos. Temas nossos, tradicionais? Sim, tudo tradicional. Temos temas, cantamos músicas, fado mais canção, que é a Marisa, fados assim, embora ela também cante fados da Amália, assim, mais pesados e tudo. Temos todos os tipos de fados. Temos lá, não é querer discriminar, mas tem lá um mestre na viola, para mim, que é o Osvaldo, sem sombra de dúvida. E é um grande vendedor destas coisas de som. Sem dúvida. É uma mais-valia sempre para vocês. É o núcleo. Ele é o núcleo do grupo. A gente sem ele, a verdade é essa, que não seria a mesma coisa. Exatamente. E a evolução nunca seria igual, porque realmente ele tem uma cabeça para aquilo. Tens que idade, a Luísa, não é a Luísa? É. Como é que veio uma rapariga da tua idade do Espírito Santo aqui em casa? E pronto, e consoante aquilo que conta do antigamente, como é que era feito, nos dias de hoje, como é que tu vês o Espírito Santo? Pois é assim, eu sempre fui criada numa família a falar muito de antigamente, com pessoas muito mais velhas,
Temos assim também uma parte da família que é mais idosa, uhum. Sempre fui criada em matanças, em coisas tradicionais. E então sempre vi o Espírito Santo como uma coisa muito desejada em casa. O meu pai todos os anos dizia, será que é este ano? O meu pai já é irmão do Império há muito tempo e realmente nunca tinha saído. Claro que vivenciamos o Espírito Santo em casa da nossa família. Exatamente. Mas nunca é a mesma coisa que ter em casa e é uma alegria enorme. Um grande abraço, muito obrigado. Obrigada. Miguel, tu é que decoraste esta casa toda ou não? Pelo menos os quartos onde circulam as pessoas agora nesta altura aqui da reza do texto, não é assim? Ah, tens 20 anos? Eu tenho 20 anos, já faço decoração já há 5 anos. Uhum. Comecei com 15 anos na igreja paroquial da Ribeirinha. Uhum. É um gosto que se vai criando. Uhum. E vai-se. As tuas decorações são sempre somente à base de flores ou fazes outros tipos de decorações? Normalmente eu idealizo uh-huh. a maioria dos altares. Este quem idealizou foi a família. Simplesmente só idealizei a parte da ornamentação. Exatamente. Do altar. De resto, tem que ter criatividade. Uhum. Ou seja, sem criatividade, eu acho que não se evolui. A parte dos arranjos florais foi da tua autoria? Sim, é da minha autoria. Uhum. Já faço arranjos de flores há 5 anos. Uhum, há bastante. Num arranjo floral, está tudo inventado ou pode sempre inventar mais qualquer coisa? A gente, nós temos que ir pesquisando maneiras diferentes e formas diferentes de apresentar um arranjo floral, porque as modas vão evoluir e nós temos que ir com as modas para não pararmos no tempo. Um arranjo floral, portanto, é a própria flor, como o próprio nome indica. Sim. Mas há aqueles adereços secundários, que é o caso dos fetos, que também fazem a beleza do arranjo, não é? Tem o espadão, uhum. Não sei que se fosse várias artes. Está-se a usar muito agora? Está-se a usar muito o espadão, uhum. Mas neste caso esse altar não foi o espadão. Simplesmente estão arranjos clássicos, como o altar é clássico, requer arranjos clássicos. De acordo com aquilo que está. Exatamente. Há uma flor mais em particular que tu gostes de trabalhar, em detrimento de outras, ou normalmente gostas de todas elas? Eu gosto de trabalhar com flores pintadas, mas eu gosto de trabalhar mais com a prata da casa, uhum. Tipo estrelícias, coisas assim de género. Mas a minha flor preferida são heliconias, uhum. É uma flor que vem da Madeira, por acaso. E aquela que entra mais na tua preferência no, sim, sim. Nos arranjos. Sra. Maria José. Mas não é preciso. Quem tiver as quatro, eu vou para a porta. Está bem. Sra. Maria José, como é que tem um alcatra destas lá no centro convívio? É uma animação, não é? Eu conheço esta senhora desde que vim para a Ribeirinha, porque fiquei a morar ao pé dela, uhum. A Marquinha Roseira. Ela era solteira e as duas irmãs. Tem rezado aqui o texto todos os dias, não é? Que é mesmo eu assim. Então venho rezar, é o meu filho. Uhum. E então venho rezar todos os dias, claro. Já conversamos ali no centro de convívio? Já, sim, senhor. A senhora é mesmo aqui da nossa ilha? Eu sou do continente, mas vim para aqui com 16 anos. Vim, fiz aqui 16 anos. E casou aqui? E casei aqui, meu marido faleceu há 3 anos. Uhum. Já ia fazer 92 anos. É de que zona do continente? Eu sou de Oliveira das Meias, é perto do Porto. Pronto, vem muito nova para cá. Tenho lá umas 3 irmãos, tenho lá 3 irmãos. Mas não é as comemorações, o culto ao Divino Espírito Santo? Não. Aonde se faz o culto? É no Alentejo, por acaso, é numa terra no Alentejo, que agora não me lembro o nome. Uhum. Aí é que se faz este culto assim, não. Nunca. Foi novo para nós, foi novo tudo. A comida, a maneira de essas coroações, mesmo a própria comida, é uma comida muito diferente de lá. Aqui é mais sopa de pão. Condimentada ou menos condimentada cá? Não, não achamos muito condimentada. É a sopa de pão, uhum. A sopa feita é com pão. A alcatra também era uma. A Amazônia lá no país também. Que usam a chanfana, não sei o quê, que é com um cabra velha, não sei o quê. A gente andávamos habituados, para dizer verdade, assim, mas depois foi, e ainda gostava muito. Mas depois fui-me habituando, hoje gosto, que é, gosto muito. Sopa, onde tiver a sopa e alcatra, claro que eu adoro. Eu gosto mais da parte da alcatra, a parte final. Gosto muito. Sempre para a frente, mas pronto, mas também. Mas eu gosto muito da sopa. O centro de convívio da Ribeirinha, está bem e recomenda-se? Está a funcionar. Eu ainda estou lá, que eu já tenho tanta idade, mas sabe o que é?
e perder-se, estou já de coordenadora ali há muito ano, com o centro ali mesmo, que já havia de cá de cima para lá para baixo, que aquele centro tem muito ano, aquele centro foi feito em... Aquele centro tem... Mas continua no mesmo sítio ainda, não é? Ou não, sim, aliás. Primeiro era mesmo na igreja, numa exato. Sacristia. Pois, mas já estive agora onde estão presentemente. No salão. Como? Já estive agora onde estão lá. É. E vamos fazer agora um centro de dica, que é um centro de convívio. Exatamente, isso. Mas eu, logo por sorte, estou na direção, estou sempre metida na coisa. Eu agora, olha, ainda amanhã, vou sair ver... Não, hoje é quinta-feira. Ver centros de dia para a gente, para se fazer um projeto, para... Temos já o sítio, já a escritura feita, tudo, para fazer esse projeto. Mas o que eu ia dizer, eu às vezes digo assim, mas eu ia me arrumar, mas a cabecinha comida está muito, graças a Deus, muito ativa. É e elas é sempre porque a Senhora Maria ainda sai, porque a Senhora Maria ainda sai. E a Dona Maria, é sempre bom nós termos alguma coisa que fazer, e se temos um sobre... Não, isso então é isso, é graças a Deus. Está mais do que provado, que é mesmo assim. Exato, graças a Deus. Como é que vê o culto do Espírito Santo aqui na nossa ilha, nos Açores, em particular aqui na nossa ilha? Vejo, como a senhora acabou de dizer-lhe agora, às vezes uns exagerozinhos numas coisas que não eram precisas. E há uma, não sei se o senhor viu, não sei se é da semana passada ou se já é da outra, no Diário Insular veio um artigo acerca do Espírito Santo, escrito pelo... Padre Helder. Padre Helder. O senhor viu isso? Vi, li. E viu o altar que estava lá? Vi. Aquele altar, a meu ver, estava muito bonito também. Muito bonito e simples. Exatamente. Porque ele na descrição que faz... É aquilo que se deve evidenciar num Espírito Santo é a coroa. Coroa, exatamente. Não é fazer coisas que a coroa até quase. As coroas desaparece, quase. Desaparece. Nem mais, nem menos. Exatamente. É isso mesmo. E eu gostei muito porque ele, quando se doutorou em teologia, mas também fez o doutoramento sobre o Espírito Santo, o Padre. Ah, não sabia. Ah, mas é. E então. Ele é a pessoa indicada mesmo para Maria, falar. E a Dona Maria, não sei se pronto, se apanhou há uns anos atrás, os altares eram feitos com aquele papel vegetal. Ah, apanhei, ainda apanhei. Aquela florzinha e todas era aquelas todo... florzinhas coladas umas às outras, depois que faziam aquele efeito. Era lindíssimo. Era lindíssimo. Mas o senhor sabe porque é que também deixaram de fazer isso? Não foi tanto por não querer fazer. Havia um papel de seda que era muito bom para isso. Hoje já não há. As folhas de papel já não é nada deixaram desse. Deixaram de fazer isso. Deixaram de fazer isso, fabricar isso. E depois deixaram que as pessoas, até os amigos e vizinhos e parentes, entretinham-se antes de começar a festa a fazer o total. Faziam-se caixotes daquele. Era e é como os ensaios do Carnaval, a festa são também os ensaios. E o Espírito Santo e o fazer o altar. Estas reuniões, eu fazer estas florzinhas também fazia parte do culto e da festa. E há uma coisa ainda também que fica assim, de terra para terra, até quase de freguesia para freguesia, há mudanças, é diferente, porque, por exemplo, ali para os lados das Fontinhas que eu conheço, Fontinhas e Lages, todas as semanas havia coroações, quando eu vim para cá. Todas as 7 semanas, toda a gente que saía o Espírito Santo tinha coroação. Mas doce também é assim. Ah, também é assim. É. Aqui eu estranhei quando veio, aqui era só já para os burros, mas acho que antigamente, que acho que antigamente também faziam. Eu estou com os óculos, sabes porquê? Não, porque eu fui operada esta vista agora. Se é que olhar para aqui, não olho para aqui. Não, eu nem sequer estou a olhar para aí. Nos primórdios do culto ao Espírito Santo, conforme aquilo que o Senhor Paim de São Sebastião contou uma vez, só eram celebrados o que chamamos hoje o primeiro e o segundo domingo do Espírito Santo. Estes 7 domingos anteriores não eram feitas coroações. Ah, não? Não, senhora. Sim. E as esmolas, já há muitos anos, mas há muitos anos mesmo, eram dadas só a quem realmente precisava das esmolas. E é que está... Começou-se, foi depois a abrir um pouco mais o leque e hoje em dia, vou utilizar um termo que se calhar não é o mais correto, liberalizou-se. O Espírito Santo e dá-se hoje a toda a gente, toda mas a gente. Há muito, muito, muito tempo atrás era só mesmo a quem precisava. A quem precisava. Eu por acaso fui a uma coroação nas Lages, que eu, na questão da cozinha, está a dizer que aquilo que eu achei muito bonito foi eles dão um bilhetinho às pessoas a quem querem que dar a coisa, eles é que trazem esse bilhete. E dão, por exemplo, o tal deu, sei lá, havia sempre aí mais de 200 pessoas para virem comer e essa gente se comeu antes dos que foram na coroação. Sentou-se tudo,
As pessoas que foram na coroação, que eram convidados, que ficou tudo assim no... O quintal era grande e tudo ali a conversar e tudo, e essa gente ficou a comer. E depois de comer, ainda levaram, parece-me que era um pão. Cada um. É um pão, assim, senhora, é isso. Parece-me que foi nas lajes e gostei muito de ver. Diz, aquilo é que está a dizer com o Espírito Santo. Exatamente. E vamos terminar aqui com a prata da casa. Exatamente. Que é a senhora Marquinhas Roseira. A senhora Marquinhas, a senhora sente-se, se faz favor. E naquela senhora mal das varizes. Natal, Natal. É verdade. A senhora vem rezar o texto então aqui, não é? Hoje não. Sim, hoje não vai rezar? Não, porque vou amanhã de manhã. Sim. Para o senhor Santo Cristo. Olha, a senhora não para, senhora. Hã? A senhora não para. Não, sabes uma coisa? Diga. E vim de sexta-feira passada, de Cabo Verde. Ei, isso é um disparate. 13 dias que eu estive lá. 13 dias e ainda ficou escuro como aquela gente? Não, não, mas tu meio escurinha, mas sim, não é preta. Gostou, gostou? Gostei muito. Como é que está o tempo em Cabo Verde agora? Oh, há 3 anos que não chove. Aí é 3 anos? 3 anos. E ainda nós vamos para a água? A demora para ficar para usar e comprada para boi. Que engraçado. Sim, a senhora disse que o euro lá fora em Cabo Verde vale cão disparado. Ora, 10 euros é 1000 escudos. Sim, senhora. Pois, e fui com uma mulher que é igual ao governo de Cabo Verde. A Nené é igual, igual ao governo de Cabo Verde. Ela quase que manda naquilo tudo, não? Ora, na sexta-feira fomos no sábado, fomos jantar, uhum, para um lugar que é em cima de Moar, com 2000 pessoas, pelos olhos do Presidente. E pensam disparar, uma coisa séria. Olha, tudo de chalães, de capotes, bem amanhã, e olha. Como é que a senhora estava? Bem amanhã, dona, pronto. Ela estava amanhã, vai comer com o almoço. Olha, disse que ela foi assim, e vai comer, quer, porque o meu marido não queria coisas tolas, então eu estou com ele gosto. A senhora diz que compra aqui uma garrafa de lexiga para... Deixa-te contar. Nossos desejos dá 1000 escudos. Ah, 1000 escudos? 1000 escudos. Não é 1000 euros? Não, 1000 escudos. Ah, tá bom. 1000 escudos. Então essa, um pacote de macarrão, um pacote de guardanapos, uma garrafa de lexívia e metade de um frango, 1000 escudos. Ei, pá, já não há frangos a isso para isso. Hã? Pois então. É baratíssimo aqui. Estás a ver? Aqui um gosto para comer um frango quase... Uma garrafinha de água pequeninha, olha, uma garrafinha de água pequeninha, 5 euros. 5 euros? 5 euros. É caro. Muito. A gente fica com sede da mesma maneira. Da mesma maneira. Não é? A gente foi a um lugar comprar garrafões e passava para as garrafinhas pequeninas para a gente. Por que é que a senhora não bebeu água salgada? Para ser para ficar revoltada por tudo. Não vale a pena. Gostou? Não. Gostou? Gostei muito, muito, muito. E o que é que fez? Não tomou banho nas praias? Não. Não vale a pena, não? Foi só para cegar naqueles lugares para ver aquilo que estava por lá, aqueles pretos, aqueles brancos, a gente cor-de-rosa. Mas aquilo é uma ilha que mais gente aqui, não é? Não. Não é? Diferente. Como é que é diferente? As casas lá, as que são casas que me dá, é um aceito que tu não podes algum toar. Oh. E as que são pobronhas, é duas janelinhas com duas cortinas a abanar. Ou seja, nós aqui somos mais equilibrados, não é? O que é que fez durante 12 dias? Por 12 dias dá-se a volta aqui no estante. Cana! Na cidade? Tu sabes lá que é tudo longe, eu horas para aqui, eu horas para ali, eu horas para lá. O que é que eles têm a nível de belezas naturais lá fora? Tudo, o país é todo muito limpo. Que me cerca na fosse, uhum, que o país era sujo, uma mentira. São, uhum, gentes muito amáveis, gentes de cumprimentar a gente todos, uhum, que seis beijos, seis apertos de mãos, são gentes muito boas. Muito boas, muito boas. Então, quando Nené parecia o nosso senhor. Elas gostaram muito, muito, muito. É a mãe do Eliseu que apareceu de... A mãe do Eliseu. Preto, outro dia, outra vez. Olha para mim, eu fui para a televisão porque tu me levas, não é? Exatamente. E fui para a televisão porque foi a mãe do Eliseu, o pai do Jetson. Sim. Martins, que teve as guardas no nosso Lusitano. Ah, onde Sporting? E no nosso Lusitano aqui. Ah, não sabia. E ele conhecia o meu marido muito bom. Foi então ela, eu, a Nané e o pai do Gerson. Oh, foram os três. À televisão. Ah, de lá de Cabo Verde? Cabo Verde. O que é que a senhora ensinou-lhes a fazerem em Algarve? Olha, nada. Não ensinei nada porque eles é que faziam às suas maneiras, cada um tem o seu modo de comer, e cá gostei muito dos comores deles. Nunca veio rezar o texto aqui nenhuma vez? Não, aqui ainda não. Não? Não. É para a semana que ela vai? É para a semana. Ah, quando é que vai para o Santo Cristo? Amanhã? Amanhã e vamos terça-feira à tarde. Opa, vai também rezar um bocadinho lá para fora. Vou, não? Vou me consolar. Sabe que o senhor já vai sair um bocadinho aqui a minha sogra? Ah, fala. Já é a primeira vez que vai ao Santo Cristo? Não, seis custa. Seis? Oh, senhora, a senhora já está mais que beatificada. É verdade. Não vale a pena mais vez nenhuma, senhora. É verdade.